Fala galera, estamos aqui mais uma vez e hoje eu vou ensinar vocês a treinar com uma mochila. A mesma mochila que vocês vão para o trabalho, colocam notebook, os seus filhos que levam material escolar para a escola, eles têm essa mochila aqui, ó. Mas tem que ser aquela que tem uma alcinha, que nós iremos fazer isso aqui, ó, colocar na frente para fazer os exercícios de hoje. Detalhe, eu vasculhei aqui em casa um monte de ingredientes para a nossa receita de hoje, que é definição de abdômen, coxas e principalmente a parte dos ombros. E para a receita nós precisaremos, sabe do que, gente? Ó, feijão, tá? É isso mesmo, você vai pegar tudo que tiver na sua casa, ó, joga dentro. Tá? Feijão, tem canjica, encontrei tapioca, encontrei aveia e encontrei milho de pipoca, gente. Vocês vão jogar tudo lá dentro. Aqui tem mais ou menos, com o que já tinha aqui, né? Tem uns 10 a 12 quilos, mais ou menos. Só nessa mochilinha. Acredito que seu filho leva mais pesado que isso para a escola. Então, o maior erro das crianças, principalmente, é colocar muito peso aqui, ó. Tá? Que é o normal. Que é colocar aqui atrás e... Tá? Só que isso pode forçar nossa coluna para trás, ó. Tá? A coluna nossa, ela faz isso aqui, ó. Imagina o nosso dedo aqui, ó. Ele faz isso aqui. Então, cuidado, coitada da nossa coluna ao envergar aqui atrás. Para que isso não aconteça, nós amamos a nossa coluna, né? Nós passaremos a colocar aqui na frente, ó. Por quê? Porque aqui na frente não vai ter como forçar a coluna, tá? Seus ombros vão aguentar, o seu tronco vai ter mais, como eu posso dizer... Mais força, tá? E estabilidade para descer aqui. Então, ajeita direitinho aqui, gente. Vamos lá, ó. Segura aqui e vai, ó. Desce. Um. Dois. Vamos fazer 20 repetições. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10, 11, bumbum lá para trás, ó. 12, contrai o abdômen mesmo assim, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Agora vocês vão tirar a mochila e vamos correr por 20 segundos, vai. 1, 2, contrai o abdômen, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Agora pega a mochila de novo, coloca lá na frente, aparecendo o filme do Karate Kid. Tira a casaca, põe a casaca, tira a casaca, põe a casaca. Então, põe ele de novo. E agora vamos voltar ao agachamento, só que agora elevando uma das pernas, ó. Um, agacha, dois, três, bumbum lá para trás, tá? Quatro, cinco, seis, sete. Contrai o abdômen mesmo assim, vai. Oito, nove, dez, falta mais dez. Onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Beleza de novo, gente. E vamos correr mais 20 segundos, vai. 1, 2, 3, contra o abdômen, 4, 5, acelera, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Agora vocês vão pegar a mochila de novo, só que ao invés de colocar aqui na frente, vocês vão segurar na alcinha aqui, ó. A minha tem essa alcinha aqui de cima. Quem não tem, segura por aqui mesmo, pela mochila, tá? Ó. Afasta uma perna da outra, pernas semi-flexionadas, tá? E ó, puxa aqui em cima,
tá? Os cotovelos passam, ultrapassam a linha dos ombros, ó. 20 de novo, 2, 3, 4, coluna super reta, hein? 5, 6, 7, mantém o abdômen contraído, 9, 10, 11, são 20, gente, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, põe a mochila lá, 20 segundinhos correndo, galera, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, vamos para a última, bora, põe aqui na frente de novo, tá, porque esse aqui vai queimar mesmo a parte interna das coxas, ó, faça uma perna da outra, ponta do pé voltado para fora, tá, gente, e o nosso joelho, ele vai acompanhando na direção dos ombros, ó, da ponta dos pés, tá? Então o joelho, ao invés de descer pra frente, ele vai descer pra cá, tá? Pra fora. Então vamos embora. 20. Vai. 1, 2. Acelera. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19 e 20. Falta correr, people. Vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Compartilhe com seus amigos, tá? Dá um joinha, se inscreve aqui no canal, me segue lá no Instagram, @querotreinar, e no Facebook também, quem quiser me acompanhar por lá, tá como Rodrigues Mário Black. Galera, até a próxima, hein? Fui!